Fala aí galera, beleza? Aqui é o Dantes trazendo mais um vídeo, e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como deixar o jogo Assassin's Creed 2 com legendas e com menu em português, galera. Então vamos lá, aqui é o jogo. E vocês vão precisar do Xbox, Image Browser para poder modificar isso, né? E aqui a tradução, que eu vou deixar na descrição do vídeo. Vocês só vão extrair ela, como eu mostrei aqui agora. Essa tradução ela funciona tanto no RGH como no LT 3.0. Então tá aqui, galera. São três arquivos. Tá aqui os três que vocês vão precisar para poder deixar a ISO em português, não é isso? Então vocês abrem o programa, vão na opção File, Open Image File, vão lá procurar a ISO de vocês, a imagem. Pronto, primeiro vocês vão nessa primeira opção aqui, galera, Data 360 Forge, clica nela com o botão direito, depois em Replace, depois vão lá na pasta que é da tradução. Tá aqui e abre esse primeiro arquivo, que é o mesmo que você selecionou aqui em cima, tá vendo? Clica aqui e abrir. Agora vocês vão clicar na opção Mais Vídeo aqui. Vão nessa opção EN. Aí vai ter esses dois arquivos aqui que eu acho que vocês vão substituir pelos que tá no, na pasta da tradução. Vocês clicam nele com o botão direito, Replace, que é esse aqui, ó, aqui com esse primeiro em cima. Aí vocês vão nesse aqui agora, ó, que é o que está com o mesmo nome, né? Que vocês estão vendo lá, e abre. Aí espera encher essa linha aqui que encheu aqui, e agora faz com a mesma coisa com o terceiro arquivo, Xbox autosalve ponto bic, né? Clica aqui e abrir. Aí espera a linha verde aqui desaparecer. Quando ela sumir é porque já fez a substituição, né? Isso. Depois você pode fechar o programa e pode gravar na sua mídia esse game aqui, galera. Pronto, esse aqui você já pode. Agora quem tem o jogo em formato JTAG, que é esse aqui no caso, que é essas pastas com esses arquivos aqui, é basicamente a mesma coisa. Vocês vão ter que substituir os arquivos, galera. Então tá aqui a tradução, não é isso? Os três. Esse arquivo aqui você vai substituir por esse, que é o mesmo no caso. Você pega ele, copia, copiar, não é isso? Copiei aqui, ó. Aí quando vocês abrem o jogo, ele tá logo em cima aqui, ó. O primeiro, ó. Vocês pegam, joga ele aqui dentro da pasta, vai mandar substituir, ó. Você substitui o arquivo, depois vão na pasta vídeo e vão na pasta EN, que é essa aqui. Aí tá aqui os dois arquivos, ó. Aí vocês vão copiar os outros dois arquivos que estão aqui e joga para dentro da pasta. Vai mandar substituir e substituir novamente. Pronto, galera. Pode botar agora no seu HD externo ou no pendrive, no seu Xbox com RGH ou JTAG, que vai funcionar perfeitamente. Vai ficar com o menu e com a legenda em português. Eu vou deixar na descrição do vídeo a tradução e o Xbox Image Browser para vocês fazerem para vocês inserirem a legenda em português no seu game, né, galera? Pronto. Agora eu vou mostrar para vocês no Xbox que está funcionando. Lembrando, galera, que quem joga na live não passa esse tipo de modificação no jogo para entrar na live, que você vai ser banido com certeza e vai perder a sua conta na live, né? Então não vale a pena. E mais uma coisa, eu gostaria de, se ajudou você, vocês cliquem em gostei aí para ajudar na divulgação do vídeo. E se caso você não esteja inscrito no canal, se inscreva. Então vamos lá para o Xbox, eu vou mostrar para vocês
Aqui funciona tudo certinho, né? Bora lá. Tô aqui, galera, já de volta. Então vou mostrar aqui pra vocês o game funcionando no Xbox. Vou abrir aqui a opção tal jogos. Tá aqui o Assassin's Creed 2. É isso. Então lembrando pra vocês, galera, quem tiver LT 3.0, não faça essa modificação. E não se esqueça de clicar em gostei, galera, para ajudar na divulgação do vídeo. Então, um grande abraço para todos vocês e curtam aí o vídeo. Vou deixar passar uma parte para vocês conferirem apenas que está em português. Valeu, fui! We have to go. Lucy, where have you been? Why did they... Now! Get in. What's with the blood? Are you okay? Look, we have maybe 10 minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then... Wait, we're leaving? Desmond, I promise I'll answer all of your questions later. But right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the Animus. All right. Oh, my love. Mi dispiace. I was at the bank when they told me. Did I miss it? Am I too late? Give him here. Giovanni. Shh, my love. It will be all right. Tu sei un auditore. Sei un combattente. Perciò, combatti. Listen to him. A fine set of lungs. And what shall we call him, my love? Ezio. Ezio Auditore da Firenze.